Ei, gente, bem-vindos à minha cozinha. Hoje eu tô num lugar diferente porque lá fora tá chovendo e a cozinha tá super escura, então eu fiquei procurando um lugar mais claro para gravar e mesmo assim não tá tão claro assim, mas vamos lá, né? Bom, hoje eu tô super empolgada porque a gente vai preparar um lanche de festa junina que eu amo. Acontece que aqui no Canadá não existe essa festa, né? Então, os meus filhos nunca comeram várias das comidas típicas. Ou seja, vai ser super interessante ver a reação deles comendo algumas coisas pela primeira vez. Vamos lá? Bom, gente, esse vídeo ele faz parte de um projeto de lancheiras criativas que a gente vai postar todos os meses, né? Eu e mais duas amigas. A Ju, do canal Juliana Doerner, e a Mandy, do canal Mandy Ribas. Então não deixe de ir lá conferir os vídeos delas mostrando as gostosuras de São João que elas estão inventando também. Eu vou deixar os links na descrição e no final desse vídeo. Bom, gente, infelizmente eu não vou poder mandar esse lanche de hoje pra escola, porque a maioria das escolas aqui no Canadá proíbem que a gente mande qualquer coisa que tenha amendoim ou castanhas. Isso porque tem várias crianças aqui que têm alergias severas. Então é um negócio que não dá para brincar, né? Ou seja, o que que vai acontecer? Eu vou preparar esse lanche aqui e quando as crianças chegarem da escola, a gente vai comer junto e eu vou gravar, né? E vou mostrar para vocês a reação delas comendo várias coisas aí pela primeira vez, coisas que elas nunca provaram antes. Vamos começar fazendo um bolo de milho gostosinho. Na verdade, já tem anos que eu não faço esse bolo aqui em casa, gente. Então, com certeza vai ser novidade para as crianças. Então, eu vou deixar a lista dos ingredientes toda completa na descrição do vídeo. Bom, então vamos lá. Você vai colocar tudo no liquidificador. Uma xícara de milho, três ovos, uma xícara e meia de fubá. Mas o que que acontece? Aqui não existe o fubá que a gente tem no Brasil, aquele fininho, sabe? Pelo menos eu nunca encontrei, gente. Talvez até exista, mas eu nunca vi. Aqui tem esse que ele é um pouco mais grosso. Vamos com ele mesmo, né? Duas xícaras de leite, 80 ml de óleo. Bom, aqui na receita fala para usar óleo de milho, mas eu não tenho, então estamos indo de óleo de girassol mesmo, tá? E uma colher de sopa de fermento. Vamos bater. Detalhe, esqueci do açúcar, mas adiciona aí uma xícara e meia, tá? Bom, parece que ficou ralo. Será que é assim mesmo? Vamos descobrir. Tem uma maçaroca aqui no fundo. Gente, é um saco fazer tudo desse lado da cozinha porque tá tudo do outro lado. Então, tudo que eu preciso eu tenho que ficar dando a volta para pegar. Agora a gente leva pro forno. Enquanto o bolo assa, que deve dar uns 30 a 40 minutos, vamos fazer uma paçoca caseira. Essa paçoca vai ser um pouco diferente porque ela vai ter um twist, uma variação canadense. Eu vou usar pasta de amendoim para dar liga e daí enrolar tipo um docinho. Eu encontrei o amendoim. Com licença, mas eu vou ter que me interromper aqui. Ai, gente, não pisei na bola só com açúcar, não. Na correria das manhãs, acabei indo ao supermercado na pressa e ao invés de amendoim, que em inglês se chama peanut, eu comprei pinut. Que em português se chama pinhão e é na verdade muito parecido com amendoim, mas não é. Para complicar, torrei o pinhão mais do que devia. Fiz a receita mesmo assim e deu tudo errado. Daí tive que sair de novo para comprar amendoim mesmo dessa vez e nessa de sair, aproveitei para pegar as crianças na escola. Agora tá todo mundo em casa. Enfim, aqui está. Eu comprei esse aqui, que ele já vem torrado. Então eu vou lá triturar ele e vamos ver se vai dar certo dessa vez. Então pronto, triturei o amendoim. Gente, agora sim, né? Dá para ver que é uma cor normal, né? Vamos lá. Agora eu vou colocar meia xícara de açúcar, vou usar o mascavo, uma pitada de sal, duas pitadas. Agora eu vou mexer. Como esse lanchinho é para ser criativo, eu vou adicionar um pouquinho de pasta de amendoim para ver se dá uma liga, né? Vai ser um toque canadense na culinária brasileira, né? Olha que coisa linda, né, gente? Duas culinárias andando juntas, né? Vamos lá, vamos adicionar a pasta de amendoim. Oi? É, vamos adicionar peanut butter, que o Nick não gosta, eu já sei, tá? Então provavelmente ele não vai gostar disso. Ele não gosta de amendoim, nem de castanha, nada disso. Então a nossa juíza, a nossa julgadora oficial vai ser a Lilinha. Vamos ver se vai gostar, né? Então, o negócio é que toda a receita de paçoca que eu vejo, ela fica meio que desmanchando. As pessoas têm um pouco de dificuldade de
de fazer a forma dela e ela ficar a ponto de você pegar e comer sem desmanchar, né? Sem se quebrar toda. Eu acho que com essa pasta de amendoim vai dar uma liga, né? Vamos ver se o gosto vai ficar bom, né, gente? Yeah, topzinho! Uhul! Pode comer? Até mais! Hello! Além do bolo de milho sem açúcar e docinho de paçoca, vamos ter outras delícias da culinária junina. Arroz doce que eu ensinei no vídeo passado, eu vou deixar o card aqui em cima e o link na descrição. E milho cozido. Depois que as crianças provarem tudo, eu volto ensinando umas coisinhas lindas para decorar esses quitutes. Prontinho, agora vamos lá provar tudo? Vamos ver as outras coisas? Vamos ver se vocês vão gostar? Tô curiosa, hein? Ah, gente, eu só queria falar que eles já foram sim festinhas juninas organizadas por brasileiros aqui, mas é que em geral tem tanta variedade de comida que eles acabam optando por coisas que são familiares pra eles, né? Então, por exemplo, bolo de milho, até onde eu sei, eles nunca comeram. Paçoquinha, aquela pronta, eles já comeram uma vez, mas isso foi tipo há 3 anos atrás, então nem lembram mais, né? E arroz doce, que é o que eles já estão comendo, já estão atacando ali, é um negócio que normalmente eu faço bastante aqui em casa mesmo, então eu já sei que eles amam. Nossa, vocês já quase terminaram tudo, gente! Olha o milho! Nossa! Mas! Vamos comer outras coisas? Vamos provar o bolo? Vamos provar o bolo? O que você acha do bolo? Não, não sei. Não? Deixa eu ver. Eu não provei ainda. Acho que faltou açúcar. Gente, eu fiz o que eu tô pensando que eu fiz? Eu não pus açúcar nesse bolo. Gente, que cabecinha! Agora eu vou ter que improvisar alguma coisa ali pra tornar esse bolo comestível, né? Porque do jeito que tá, não dá. Então, assim, ó, tem potencial, tá? Tem potencial. Então, se você fizer aí, por favor, coloque açúcar, tá? Não esquece. Bom, de qualquer forma, todas as outras coisas estão aprovadas, tá? O arroz doce, que eles sempre amaram. A paçoca ficou ótima, gente, tá ótima. Pode fazer, tá? E o milho, o Nick não pode comer, porque ele usa aparelho, mas a Lilinha tá ali, ó, mandando ver. Ela adora, adora milho. Então, ó, gente. Agora, para dar um toque ainda mais especial de festa junina, vamos fazer uma decoração. Primeiro bolo. Bom, para resolver o meu probleminha, encontrei uma solução bem simples, que foi molhá-lo com um pouco de leite adoçado e grudar açúcar mascavo por cima. Meio tosquinho, né, gente? Mas já resolveu a falta de sabor. Também cortei ele em forma de coração para dar um charme. Para enfeitar, fiz uma bandeirinha de papel tipo cartolina, colei num palito de dente e escrevi um recadinho carinhoso. O próximo item é a paçoca. Eu tô enrolando mais algumas bolinhas porque o Rafa chegou e comeu tudo que tinha junto com a Lily. Eu moí mais um pouco de amendoim para poder passar ao redor e ficar tipo um docinho mesmo. E para finalizar, vou colocar numa forminha de papel coloridinha. Agora vem o que tá me deixando mais entusiasmada, a decoração do arroz doce. Esse vai ficar fofo, gente. A ideia que eu tive foi usar a própria canela do cozimento para fazer uma fogueira. Só precisa achar a forma ideal de colocar os pauzinhos. Não era exatamente isso que eu tinha na minha cabeça, não. Bom, eu fiz uma chama para colocar no meio, vamos ver como que fica. Essa chama foi bem simples de fazer, eu recortei papel de seda colorido, colei uma fita adesiva na base e prendi num palito de dente. Ficou até bonitinho, né? Mas deixa eu tentar uma outra coisa, peraí. Gente, decidi partir os paus de canela para ficarem mais finos e colocar um por cima do outro, tipo um asterisco. Ou uma fogueira mesmo, né, gente? Agora eu ponho o foguinho no meio e... Olha, eu acho que eu gostei mais, viu? E você? Essas são ideias que você pode fazer para uma mesa de festa junina ou para mandar na lancheira da criança. Imagina a carinha dela na escola. Única coisa é que talvez você tenha que fazer a fogueira pequenininha para caber no recipiente tampado, né? Bom, é isso, gente.
Compartilhe esse vídeo se você gostou, deixe o seu joinha e não se esqueça de conferir os vídeos das meninas, tá? Então tchau! Tchau! Tchau, Brasil! Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! E boa festa junina! Boa festa junina!